Irmãos e irmãs, vamos a mais um momento da nossa liturgia da palavra, momento de fé, de introspecção, de meditação. Vamos deixar Deus nos falar. Aqui nos meus endereços telemáticos, nós temos o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, Instagram Paulo Roberto Maciel. 6 barras. Se você colocar Paulo Roberto Maciel Maciel, você chega lá, né? Eu transmito sempre aqui a liturgia, até de forma antecipada, para ajudar os meus irmãos que precisam preparar celebrações. E eu pesquiso em sites confiáveis, como por exemplo, revista.arautos.org, novaalianca.com.br, site do Vaticano, rs21.com.br. Então você tem uma garantia aqui de que a liturgia que eu transmito é a da Igreja Católica Apostólica Romana no mundo inteiro. Neste vídeo, a liturgia de 18 de maio de 2023, quinta-feira, sexta semana da Páscoa. A cor dos paramentos litúrgicos é branca, conforme eu estou simbolizando aqui. E no rito da celebração temos o ofício do dia. Antífona da entrada. Ó Deus, quando saístes à frente do vosso povo, abrindo-lhe o caminho e habitando entre eles, a terra estremeceu, fundiram-se os céus. Aleluia! É um trecho do Salmo 67, versículos 8º e seguinte e o 20. Oração do dia. Ó Deus, que fizestes o vosso povo participar da vossa redenção, concedei que alegremos constantemente com a ressurreição do Senhor, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Primeira leitura, leitura do livro dos Atos dos Apóstolos, escrito pelo evangelista e médico e nosso santo Lucas, companheiro de viagens de Paulo Apóstolo, o nosso santo São Paulo, né? O santo dos gentios que evangelizou o mundo. Então ele era um companheiro do apóstolo São Paulo. Atos dos Apóstolos, capítulo 18, versículos do 1º ao 8º. Naqueles dias, Paulo deixou Atenas e foi para Corinto. Aí encontrou um judeu chamado Áquila, natural do Ponto, que acabava de chegar da Itália, e sua esposa Priscila, pois o imperador Cláudio tinha decretado que todos os judeus saíssem de Roma. Paulo entrou em contato com eles. E como tinham a mesma profissão, eram fabricantes de tendas, Paulo passou a morar com eles e trabalhavam juntos. Todos os sábados, Paulo discutia na sinagoga, procurando convencer judeus e gregos. Quando Silas e Timóteo chegaram da Macedônia, Paulo dedicou-se inteiramente à palavra, testemunhando diante dos judeus que Jesus era o Messias. Mas por causa da resistência e blasfêmias deles, Paulo sacudiu as vestes e disse: Vós sois responsáveis pelo que acontecer. Eu não tenho culpa. De agora em diante vou dirigir-me aos pagãos. Então, saindo dali, Paulo foi para a casa de um pagão, certo Tício Justo, adorador do Deus único, que morava ao lado da sinagoga. Crispo, chefe da sinagoga, acreditou no Senhor com toda a sua família, e muitos coríntios que escutavam Paulo acreditavam e recebiam o batismo. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora é hora do salmo de resposta. É o salmo responsorial, faz parte da liturgia de todas as celebrações da Igreja Católica. Salmo 98, versículos 1º, 2º ao 3º AB, 3º CD ao 4º, refrão é o versículo 2B. O Senhor fez conhecer seu poder salvador perante as nações. Repitamos! O Senhor fez conhecer seu poder salvador perante as nações. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque ele fez prodígios. Sua mão e seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. O Senhor fez conhecer seu poder salvador perante as nações. O Senhor fez conhecer a salvação
e as nações sua justiça, recordou seu amor sempre fiel pela casa de Israel. O Senhor fez conhecer seu poder salvador perante as nações. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Aclamai! Aclamai o Senhor Deus, a terra inteira. Alegrai-vos e exultai. O Senhor fez conhecer seu poder salvador perante as nações. Repitamos! O Senhor fez conhecer seu poder salvador perante as nações. Agora vamos aclamar o Santo Evangelho e depois proclamar a leitura. A aclamação é com um trecho de João, capítulo 14, versículo 18. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Eu não vos deixarei órfãos. Eu irei, mas voltarei, e o vosso coração muito há de se alegrar. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O evangelho de hoje é o de João, o apóstolo de Jesus, o que morreu com mais idade do que todos os outros, por volta dos 100 anos. João capítulo 16, versículos de 16 a 20. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por São João. Glória a vós, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: pouco tempo ainda e já não me vereis. E outra vez, pouco tempo e me vereis de novo. Alguns dos seus discípulos disseram então entre si: o que significa o que ele nos está dizendo? Pouco tempo e não me vereis, e outra vez, pouco tempo, e me vereis de novo, e eu vou para junto do Pai. Diziam, pois, o que significa este pouco tempo? Não entendemos o que ele quer dizer. Jesus compreendeu que eles queriam interrogá-lo, então disse-lhes: estáis discutindo entre vós porque eu disse pouco tempo e já não me vereis, e outra vez, pouco tempo, e me vereis? Em verdade, vos digo, vós chorareis e vos lamentareis, mas o mundo se alegrará. Vós ficareis tristes, mas a vossa tristeza se transformará em alegria. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos à reflexão. Nós temos um texto aqui de Antônio Carlos Santini. Ele é liderança da comunidade católica Nova Aliança. O e-mail dele é santini@novaalianca.com.br. A liturgia comentada dele tem o título: vossa tristeza se mudará em alegria. E é baseada em João 16, versículos de 16 a 20. Deste mundo para o outro mundo, realiza-se uma espantosa inversão de sinais. Os valores deste mundo nada valem no reino de Deus. Ouro, ações na bolsa de valores, tudo vira pó. Glória, fama, poder, nada disso consegue abrir as portas do paraíso, as portas do céu. Prazeres, sucesso, impérios econômicos, a eternidade ri dessas efêmeras construções. Só o amor vai perdurar. Por isso mesmo, os pobres são bem-aventurados, diz Jesus. Os que choram serão consolados. Os tristes se alegrarão. Isto pode ser difícil de entender. Como foi para aquele menininho que reclamou da mãe? Como é ruim ser bom? E temos de ser compreensivos com essa criança? Ser bom pode parecer ruim. Não se vingar, não dar o troco, não aproveitar oportunidades de enriquecer por vias escusas, não explorar o próximo, não usar as pessoas conforme nossas conveniências. É ruim, hein? Olha, partilhar em vez de acumular. Perdoar em vez de condenar. Comer menos
ou mais simplesmente para que os outros não passem fome, economizar água para que ela chegue também aos pobres no alto da favela, juntar nossa voz à voz dos que não sabem falar, ainda que nossos interesses pessoais não estejam imediatamente em jogo. É de chorar, sim, é de chorar, mas é chorando agora que nos alegraremos depois, quando chegar a hora de mergulhar no eterno. Esse é o nosso momento, mergulhar no eterno, no Deus Todo-Poderoso, no Deus Abba, Pai, no Deus nosso protetor. Ainda que Jesus tenha dito aquela frase como referência direta à paixão e à ressurreição, os discípulos chorariam com sua morte, mas haviam de se alegrar quando o Senhor ressuscitasse. Ela se aplica com perfeição ao conjunto da existência humana. Por ora, nesta passagem, pelo tempo, a vida cristã em um mundo pagão pode ser ocasião de renúncias, sofrimentos e perseguições, mas, passado o parto, conforme João 16, versículo 21, isto é, quando nascermos para a vida eterna, veremos que o sacrifício valeu a pena, pois nos abriu para uma vida que a morte já não pode tocar. Hoje o mundo gargalha, dança e ri. Amanhã, choro e ranger de dentes. Mateus 25, versículo 30b. Hoje pode ser que a fidelidade a Deus nos deixe gemendo e chorando neste vale de lágrimas, mas a aurora do novo dia nos encontrará imersos na alegria eterna do Cordeiro, vencedor da morte e do pecado. Estou dançando conforme a música do mundo pagão? Passo meu tempo acomodado em minha aparente segurança? Ou procuro ser fiel a Deus, respondendo com amor ao seu amor infinito? Pense nisso, irmãos e irmãs, orai sem cessar. Quem semeia entre lágrimas colherá alegria. Salmo 126, versículo 5. Agora vamos ao santo do dia. Eu pesquiso o santo do dia sempre em sites ligados à Igreja Católica, logicamente. Sites confiáveis, como já disse no preâmbulo dessa postagem. Então, eu atualmente vou falar agora sobre uma pesquisa que eu fiz no site do Vaticano e depois eu vou passar para vocês alguns santos também que estão no site da revista .arautos.org, né? É um grupo católico também, muito importante. Vamos primeiro, então, à pesquisa no site do Vaticano. 18 de maio é dia de São Félix de Cantalício, religioso capuchinho. São Félix Porro nasceu em Cantalice, Rieti, certamente em 1515. Tornando-se capuchinho, foi um frade pesquisador e místico e esmoleiro em Roma por 40 anos até a sua morte. Félix, amigo de Felipe Neri e Sisto V, teve uma intensa vida de oração e caridade. Foi canonizado por Clemente XI em 1712. Outro santo de 18 de maio. Dia 18 de maio é dia de São João I, Papa e Mártir. Natural da região de Toscana, João I, Papa de 523 a 526, teve que combater a heresia do arianismo. Para reatar as relações, o rei ariano dos godos, Teodorico, o enviou a Constantinopla, mas, no seu retorno, o mandou prender em Ravenna, onde morreu. São João I é considerado mártir pela Igreja Latina. João nasceu na região italiana da Toscana, talvez na localidade de Sena ou Arezzo, filho de um cavalheiro chamado Constâncio.
Tornou-se papa em 523, mas pouco se sabe sobre o seu pontificado. Parece que contribuiu para ampliar e ornar algumas basílicas romanas ao longo das vias Ardeatina e Ostiense, graças à magnanimidade do imperador Justino I. João I manteve muitos laços de amizade com as igrejas orientais. Ele foi sucessor do papa Hormisda, que teve a capacidade de pôr fim ao cisma entre Roma e Constantinopla, graças à colaboração do imperador romano do Oriente, Justino I, tio de Justiniano. O cisma eclodiu em 484, por culpa de Enoticon, uma nova elaboração da fé por obra do imperador Zenão e do patriarca de Constantinopla, Acácio, que tentaram um compromisso impossível entre a fé católica e a heresia monofisista, que defendia uma única natureza de Jesus Cristo, a divina. Jesus não tem uma única natureza, ele tem a natureza humana e divina, né? O novo Papa, no entanto, teve que se deparar mais com o arianismo, que defendia a natureza divina do filho inferior à do pai. Os godos que reinavam na Itália e seu rei Teodorico eram da fé ariana. Na realidade, a questão religiosa estava fortemente entrelaçada com a política. Em 523, o imperador do Oriente, Justino I, que tinha grande consideração pelos católicos, promulgou um decreto muito severo contra os arianos do Oriente, que os obrigava a se retratar e a devolver aos católicos as igrejas ocupadas e os bens confiscados durante as invasões. Ele os proibia também de ocuparem qualquer cargo civil ou militar. Teodorico estava disposto a aceitar tais disposições. Era verdade que ele reinava em outro lugar, mas não podia ignorar o fato de que os seguidores da sua própria fé tivessem semelhante tratamento, onde quer que seja. Sua irritação aumentou ainda mais, porque, pelo contrário, em seu reino havia feito muitas concessões aos católicos. Além disso, a aproximação entre Constantinopla e a Santa Sé lhe causava medo. Então, em 524, compôs uma delegação para ser enviada a Constantinopla, da qual tomavam parte legados romanos, mas também alguns bispos, como o de Fano, Ravenna e Capua, obrigando o Papa João I a guiá-la. O objetivo, naturalmente, era iniciar uma negociação. João I já era idoso e a viagem ao Oriente era longa, mas, se era esta a vontade do Senhor, aceitou sem hesitar. O pontífice, de fato, temia que sua recusa pudesse representar uma represália contra os católicos de Roma. Era verdade que Teodorico havia concedido liberdade de culto, mas impôs também pesadas taxas ao clero, privando-o de muitas imunidades que tinha anteriormente. Porém, João sabia também que Teodorico esperava que ele conseguisse obter a revogação do decreto que impedia os convertidos ao catolicismo retornar ao arianismo. Ao chegar a Constantinopla, João I foi recebido com as maiores honras, presidiu as celebrações do Natal, da Páscoa e obteve algumas concessões para os arianos, mas não todas aquelas que o rei dos godos lhe havia pedido. Na volta para Roma, enfurecido, Teodorico mandou prendê-lo no cárcere de Ravenna, onde morreu pouco tempo depois, no ano 526. A seguir, suas relíquias foram transladadas para a Basílica de São Pietro, onde São João I é venerado como mártir da fé. A história é bonita, né? Agora temos outros santos no site revista.arautos.org. Santo Érico IX, morreu em 1161. Rei da Suécia, que enviou o bispo Santo Henrique à Finlândia para propagar o evangelho. Foi apunhalado por seus inimigos enquanto participava da Santa Missa. Olha que coisa, hein? Santo Érico. São Félix de Cantalice, religioso, morreu em 1587. Já falei, né? Mas vamos dar mais uma pitada de informação. Frade Capuchinho passou a maior parte da noite de sua vida, das noites, né, em oração. De dia percorria as ruas de Roma pedindo esmola e socorrendo os pobres e doentes. Beato Burcardo, presbítero, morreu no século XII, zeloso sacerdote suíço de Benville,
destacou-se pela digna e piedosa administração dos sacramentos. Beata Blandina Merten, virgem, morreu em 1918. Religiosa da Ordem de Santa Úrsula, falecida em Mergentheim, Alemanha. Mergentheim, deve ser a pronúncia, na Alemanha. Beato Martinho Oprizadek, presbítero e mártir, morreu em 1942. Religioso da Ordem dos Frades Menores, morto na Câmara de Gás em Hartheim, Áustria, por sua fé em Cristo. Beato Stanislau Kubista, presbítero e mártir, morreu em 1942. Morreu nas câmaras de gás do campo de concentração de Dachau, na Alemanha. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. El Shaddai significa Deus onipotente, Deus todo-poderoso. El Shaddai, nosso Deus que está no céu. Peça e receberá se for para o seu bem. O professor Felipe Aquino, que é escritor de mais de 100 livros da história da igreja, diz que Deus pode nos dar uma dessas três respostas: sim, não ou espere. Então, se Deus ainda não respondeu, espere, porque você está lidando com o Criador de tudo, de todo o universo. Já imaginou a responsabilidade sua por esse contato que você está mantendo? E agora eu clamo do aramaico dialeto de Jesus para o português. Como dizem os católicos, com a tônica na última sílaba, Maranatá. Ou nossos irmãos separados, os evangélicos ou protestantes, com a tônica na penúltima sílaba, Maranata. Não importa a pronúncia, o significado é o mesmo. Vinde, Senhor Jesus, um dia ele vai voltar, será o juízo final, a parusia. Muitos irão para o céu, mas infelizmente muitos irão para a tormenta eterna. O inferno, popularmente conhecido, chamado de inferno, né? Sofrimento eterno. Agora, quem for para o sofrimento eterno vai por conta própria, porque não abraçou a graça que Deus nos deu. Ele humanou-se em Jesus Cristo, viveu como nós, sofreu mais do que nós. Morreu na cruz, espancado, cuspido, desdenhado. Agora, ele venceu a morte, ressuscitou no terceiro dia de sua morte. Isso é a nossa fé. Ele ressuscitou para que cada um de nós também ressuscite. Um dia nós viveremos glorificados no céu com Deus. Então essa é a graça. Ele é o nosso Redentor. É só nós crermos e nos arrependermos diariamente das nossas transgressões, das nossas iniquidades. Nós somos pecadores, somos vermes nesse mundo, somos pó, somos concupiscentes. Nós temos inveja do outro, temos desejos carnais e impróprios, sexualidade desordenada, pensamentos maléficos, olhares desejosos por coisas que não nos pertencem. Então, somos pecadores e devemos deixar de ser presunçosos, orgulhosos e reconhecer isso. Perdão, Senhor, pelos meus pecados passados, presentes, futuros, pecados do pensamento, palavras, atos e omissões, e me dê a vida eterna. Meu Jesus, eu quero a vida eterna convosco. Meu Jesus.